Usuário. Eu acho que o pior de todos, o que compartilha vídeos com aquele gemido e o que manda o negão da picota. Rapaz do céu, esse merece morte eterna. Esse com certeza Deus olha e diz: ah não, esse eu vou resolver pessoalmente. Só fui no banheiro, agora vou pegar ele. Essa bosta de gemido aparece sempre nas coisas que não é pra ser. Pra te pegar desprevenido mesmo. Na imagem do cavalo galopeando, uma mulher de maior disse: olha o galope deste cavalo. Aí tu clica. Como fazer o chimarrão mais baguado de todos os baguais? Aí tu clica no vídeo e... vaza áudio dos políticos combinando falcatruagem. Tu clica lá e... Tu tem que compartilhar esse de canal. Tu tem que botar de gemido. E o negão da picona, rapaz do céu. Novo lançamento do carro tal. Tu clica, negão da picona. Texto que incrimina artista famoso. Negão da picona. Corrente do WhatsApp da tia Sirley. Nem vou olhar. Foto sensual de uma gostosa. Negão da picona. Che, quem te disse que isso é engraçado? Quando a gente oferece muito uma fruta, é porque a gente gosta dessa fruta. Então, pega o negão da picona, corta a picona dele e mete o negão no teu rabo. Alabasteta com que suco. Dá uma raiva, rapaz. Esses são os que mais dá raiva. Che, o negão da picona não aguenta mais o negão da picona. Às vezes o negão da picona tá pensando: puta merda, eu de novo? O que os pais do negão da picona pensam nisso? Nosso filho ficou tão famoso por causa de uma... ele de novo. O negão da picona deve pensar, né, deixa eu ver. Corrida entre um Porsche e um Mustang. Deixa eu ver. Eu de novo. Se fosse a mãe da Rolaine, ok. E olha ele de novo. Eu queria pegar a pessoa que manda esses gemidos e que manda o negão da picona. Ele vai ficar uma hora com ela. Num quarto, ela pelada, amarrada num poste, pega uma mangueira. Ia ser pouco. Pra finalizar, dedo indicador e polegar no queixo, olhava nos olhos, diria: fecha os olhinhos, tirava o rosto, tirava a medida e pá! Na orelha. Só pra não perder o costume. Che, vamos fazer uma combinação. Quem mandar o gemido, o negão da picona no grupo, exclui. Tira do grupo. Nem dá papo. Porque isso é muito chato. Deixa eu me controlar. Porque isso é muito chato. E se aí ele perguntar: ai, por que que me tirou do grupo? Só envia pra ele o gemido ou o negão da picona. Tá louco?